Salmo 91. Boa tarde, que a paz do Senhor esteja sobre você e as bênçãos do nosso Deus possam te cobrir. O Salmo 91 é um salmo de guerra para você vencer suas guerras, é um salmo de proteção, é um salmo para quebrar todo o mal sobre você, a tua casa e a tua família. E é um salmo também que traz as bênçãos do Senhor sobre você. E eu quero orar com você esse salmo. E eu vou pedir que você repita as palavras ou mentalmente, para você tomar posse de cada palavra, de cada versículo que Deus nos promete através do Salmo 91. Eu vou pedir, se você quiser, fique à vontade, para que você deixe o nome dos seus familiares nos comentários, para eu poder orar junto com você e nós ligarmos na terra e no céu a vitória sobre a tua família. Deixe também o seu pedido de oração pessoal, que eu quero te ajudar em oração. Fique também à vontade para se inscrever no canal. Nessas palavras em vermelho aí embaixo, inscrever-se. Clique em cima e aperte um sininho onde vai estar escrito todas. Para quê? Para você receber no seu celular todas as orações do Salmo 91. Quero te pedir também para você deixar o seu gostei se você gosta das orações do Salmo 91 do meio-dia. Quando você deixa o seu gostei, você avisa ao YouTube que essa oração é importante e dessa forma o YouTube manda para mais pessoas. Então, quando você deixa o seu gostei, você está abençoando outras pessoas com essa oração. Então, agora eu quero te convidar para orar junto comigo o Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei, porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das tuas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voe de dia, nem da peste que ande na escuridão, nem da mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropece com o teu pé em pedra alguma. Pisarás sobre o leão e a cobra, calcarás aos pés o leão jovem e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei, pô-lo-ei em alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Ó Pai, passa com o teu poder sobre essa vida agora. Do alto da cabeça à planta dos pés, todas as trevas batem retirada agora. Eu quebro agora toda mentira do diabo que vem trazendo preocupação na mente, que vem colocando essa pessoa
em confusão mental, eu quebro essa mentira agora. Em nome de Jesus, toda preocupação, toda mentira do inferno, sai dessa mente agora. Em nome de Jesus, eu confronto agora todo espírito de loucura, de depressão, de tristeza. Pode sair dessa vida, eu quebro agora. Todo o poder das trevas seja destruído da mente, do corpo, do coração dela. Sai agora, em nome de Jesus. Se você entrou, Satanás, por um caminho, por sete você vai sair agora. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Eu repreendo agora todo cansaço físico, toda opressão espiritual na mente, todo sobrepeso, toda carga emocional, bate em retirada agora, solidão, bate em retirada agora, em nome de Jesus. Doença, vai para a cruz, você foi vencida na cruz, pois está escrito que Jesus levou sobre si nossa dor e enfermidade. Vai para a cruz agora, em nome de Jesus. Seja desfeita agora toda obra do diabo, toda obra do maligno, toda obra de feitiçaria, toda praga lançada, rogada, toda inveja, todo olho grande, seja quebrado agora, destruído dessa vida. Eu destruo toda obra, toda palavra, toda maldição lançada, rogada ou herdada, seja destruída agora, em nome de Jesus. Saia todo o resto do mal, em nome de Jesus. Saia. Aonde você está, seja livre agora. Respira fundo. Isso. Receba agora alegria. Receba o alívio. Receba a paz. Em nome de Jesus. Todo o mal da sua vida foi quebrado. Quebrado. E agora vamos orar a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos conduza à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Toma posse dessa oração. Toma posse de todas essas bênçãos. Que esteja sobre você a proteção. Que Deus te cerque por detrás e por diante. Que a boa mão do Senhor esteja sobre você, para guardar e livrar de todo mal. Que o Senhor dê ordem a anjos a respeito da tua casa, da tua família, que onde eles forem, tenha um anjo para guardar, para livrar, para cuidar. Que o Senhor segure em tuas mãos em todo o tempo, e que você não está só, pois a palavra do Senhor diz que Jesus não nos deixa só, que estaria conosco até o final do mundo. Então, tenha certeza que Deus está contigo. Toma posse de todas as bênçãos do Salmo 91. Essas bênçãos estejam sobre você, sobre a tua casa, sobre a tua família. Ouça essa oração por 7 dias, põe um propósito. Fica firme na oração, porque quando você ora, o mal vai embora. Quando você ora, Deus atende. Então vamos orar junto por 7 dias. Vou também pedir que você envie para os seus amigos e familiares que precisam de uma vitória, de uma bênção. Envie essa oração para que eles também possam ser iluminados, que eles também tenham fé e creiam que as bênçãos do Salmo 91 possam estar sobre eles também. Amém? Deus abençoe e guarde a sua família e a tua vida de todo mal. Em nome de Jesus. Música